Saúde. Amo vocês. Obrigado. Tamo junto. Um show maravilhoso. Quero agradecer toda a população, todo o povo de Primavera do Leste que compareceu lá ao Parque Exposição. Tava lotado, show lindo, show maravilhoso. Um espetáculo. Um espetáculo de verdade. Meu empresário, companheiro, parceiro, pela oportunidade. Obrigado, Ricardo. Você é um cara espetacular, meu irmão. Beijo pra você, obrigado pelo carinho. Obrigado, Mato Grosso. Obrigado, Primavera do Leste. Amo vocês.